Mutirão pela Amazônia é o grande encontro nacional realizado em Brasília para refletir e animar o espírito missionário da igreja na Amazônia. Eu tô vindo aqui a respeito à nossa terra. É um momento, uma etapa mais da igreja, de evangelização, no sentido completo da palavra. O objetivo do mutirão pela Amazônia é sensibilizar o Brasil para a questão e os problemas e os desafios da Amazônia e realizar um mutirão missionário. Essa tarefa de amazonizar o Brasil e fazer com que o Brasil, que não é a Amazônia, colabore conosco para que caminhemos juntos. Eu moro lá no sul, na minha diocese, por exemplo, a minha paróquia mais longe, com certa calma eu vou numa hora e meia. Mas imagina uma paróquia que o bispo leva 10 dias para chegar. Eu acredito que eu gostaria de ver mais como um fórum que discernisse os pontos-chave para um aprofundamento e para uma comunhão de esforços a serviço da evangelização da Amazônia. E é bom que desde jovem a gente tenha também essa expectativa de querer também participar desse mutirão e poder levar isso para o regional, né? Para passar para as dioceses e aí a gente poder realizar um trabalho dentro do regional em colaboração com a causa da Amazônia, que a gente sabe que é de muita importância. O sol iluminou um novo desafio. A evangelização na Amazônia. Quais são os desafios que a Igreja da Amazônia apresenta e que só poderá ser atendido pelo esforço de todas as dioceses de todo o país? Refletir sobre a realidade da Amazônia, sobre os seus diversos aspectos. Mas para nós interessa de modo muito especial o aspecto missionário religioso. Olha, são tantos os desafios. Dos grandes desafios são as distâncias e a própria enculturação, né? Formar verdadeiras comunidades que possam assumir o compromisso de cristãos, né? A Amazônia é a terra e seus habitantes. A terra que é muito grande. É mais da metade do território nacional e mais de 60% do território da América do Sul. O povo, são muitos povos. Nós temos povos indígenas, centenas de povos indígenas. Temos os ribeirinhos, tem os habitantes da cidade. A Amazônia hoje passa por um processo de urbanização. Ser missionário é, acima de tudo, se abrir a uma nova realidade, né? O nosso trabalho mesmo é na evangelização, é trazer essa esperança de um mundo melhor. A missão na Amazônia, por parte da Igreja do Brasil, ela é uma missão que deveria nascer ou deve nascer desta solidariedade, em primeiro lugar, com as populações da Amazônia. E a missão é importante por aquilo que a Amazônia significa. Quais são as necessidades e as oportunidades no campo sociopolítico da Amazonas? Qual a situação atual da Amazonas? Para responder essas questões, vamos ver o resumo das reflexões apresentadas. A Amazônia tem uma igreja viva. Eu conheço praticamente toda a Amazônia porque fui por 8 anos presidente da CPT Nacional e pude rodar por toda a Amazônia. E sinto que é uma igreja de futuro. Mas temos necessidade de ajuda. Tem-se a impressão de que o resto do Brasil não conhece a Amazônia. Agora então, esse encontro é para favorecer o conhecimento da Amazônia e a colaboração. Então, a colaboração que tem 2 movimentos. Nós viremos ao sul, ao leste, ao noroeste, ao nordeste, toda parte, apresentar a nossa igreja com sua riqueza e seus desafios. E convidamos que todas as outras igrejas do Brasil venham nos conhecer de perto, seja por um trabalho estável, mais curto ou simples visita de pastores, de amigos, de padres, de irmãs e de leigos.
nesse contexto, nós tivemos várias iniciativas como igreja já há várias décadas. E essas iniciativas são no sentido, vamos dizer, de ajudar a vencer a imensidão com estrutura jurídica. Foi aumentadas as dioceses e prelazias. Também houve a iniciativa de motorização para visitar as comunidades, até aviões foram tentados. Também a formação de um clero local, ajudar a formar os quadros com um clero indígena e um clero caboclo. Também nós tivemos grande incentivo na formação de leigos, que hoje é a força maior de evangelização. Está nascendo uma nova imagem da Igreja Amazônica, que se fundamenta sobre quatro pilares importantes. O primeiro é o pilar da comunidade, onde dois ou três se reúnem em meu nome, aí estou no meio deles, afirma Jesus. Segundo pilar, o pilar da palavra de Deus, quando as pessoas se reúnem para ler, meditar, refletir, aplicar à vida a palavra de Deus, aí está presente o próprio Jesus. Terceiro pilar, o serviço ao outro, todas as pastorais sociais que existem nas várias comunidades, essa doação mais organizada, menos organizada. E por último, evidentemente, o pilar da Eucaristia. Essa nova imagem de igreja é uma imagem de uma igreja ministerial, já falei antes, sustentada, animada pelos leigos, as novas vocações. O problema maior na Amazônia hoje, no meu entender, é fortalecer as instituições ou mesmo mudar. Porque, como eu disse, a Amazônia mudou, o Brasil mudou, o mundo mudou, nós estamos vivendo na globalização e nós temos que fazer uma reflexão profunda para compreender, conhecer essa mudança, compreender como ela está se passando e poder fazer sugestões no sentido do desenvolvimento. E para isso, o quadro institucional é vital. Para pensarmos a Amazônia que queremos, necessariamente temos que levar em conta a realidade dos povos indígenas. E temos que nos colocar, né, a serviço desses povos, né, na defesa das suas terras, temos que levar em conta a realidade indígena dos centros urbanos, a realidade indígena que se trava nas fronteiras, impactada por projetos militares, impactada por divisões de povos aí que estão parte no território brasileiro, parte em outros países. Temos que levar em conta a realidade dos povos indígenas hoje ameaçados de extinção na Amazônia, os povos que não se submeteram a nenhum tipo de relação ou de dominação. O que nós queremos neste momento é levantar a possibilidade de uma vida melhor para quem mora na floresta ou vem morar na floresta. E chamamos este termo de desenvolvimento sustentável. Temos que ter dois conceitos bem claros. Cada desenvolvimento sustentável deve ser colocado dentro da sustentabilidade de uma vida, de um planeta, então não só de uma vida humana, mas também da cosmologia. E a partir disso, então, colocar um pouco a capacidade deste desenvolvimento sustentável de valorizar alguns aspectos. Primeiro, a dignidade da criação. A terra, o cosmo, como o homem, são frutos da obra criativa de Deus. O segundo aspecto é a dignidade do trabalho. Trabalho não é viver como escravo, como sacrifício, mas o trabalho é participar da concriação com Deus. O nosso trabalho em Manaus é voltado para tentar entender como funciona a economia local e como as populações que migram do interior do estado, de outros estados da região, conseguem sobreviver na capital. A gente tem percebido ao longo do tempo que há um grande problema de inclusão social, porque o polo industrial de Manaus não consegue contratar toda a mão de obra disponível e mesmo porque os trabalhadores que habitam a periferia da cidade, que habitam a periferia favelizada da cidade, têm dificuldade porque não são capacitados para operar dentro das fábricas do distrito industrial. E com isso a gente tenta desenvolver a pesquisa, identificando empreendimentos de economia solidária e tentando fortalecê-los.
E a respeito do panorama religioso e cultural da Amazônia, nós podemos ver que ele tem dois grandes momentos. O primeiro, que corresponde ao século XVII e XVIII, o ciclo das drogas do sertão, a era missionária, e onde nós temos o que eu chamei de sacerdotes ribeirinhos ou do beiradão. E o segundo momento, que eu chamei sacerdote do novo século, corresponde ao século XIX, XX e XXI, que vai corresponder à chegada dos protestantes, à formação dos cultos afros em Belém e Manaus e a maciça entrada dos evangélicos na região amazônica. Apresentei aqui a igreja em três momentos. Primeiro momento, uma igreja que veio de Portugal, transplantando para cá um catolicismo tipicamente português e criando aqui um amálgama de relações com as outras religiões, indígena e depois afro. Falei também, no segundo momento, da Igreja da Romanização, que caracterizava uma igreja vinda de outras regiões da Europa e que também se confrontaram com o nosso catolicismo tipicamente popular, porém com uma presença muito grande de religiosos e religiosas e uma configuração diferente da nossa igreja. O terceiro momento é o que nós chamamos de igreja com rosto amazônico. É uma igreja mais preocupada com a realidade sofrida do nosso povo, com a realidade cultural e também com as aspirações e sonhos que esse povo tem. A questão do ordenamento e da regularização fundiária é um grande desafio. Termos políticas voltadas para o avanço tecnológico sem que isso signifique desconsiderar os saberes das comunidades locais, mas fazendo uma junção entre os conhecimentos tradicionais e as novas tecnologias, os conhecimentos modernos, e uma perspectiva de inclusão social a partir de uma economia diversificada que entenda a Amazônia nas suas diferentes dimensões. A grande dificuldade da igreja é enfrentar os grandes problemas da Amazônia e a grande força da igreja através das comunidades de base. Essas intuições de Santarém foram se reproduzindo, se repetindo nas assembleias anteriores. E nós chegamos à conclusão destas colocações com a necessidade de um novo encontro das igrejas da Amazônia, um grande encontro de uma fertilidade pastoral e teológica, para discutir justamente estas questões. Uma igreja com carência de seus quadros deve repensar e pensar uma nova riqueza ministerial, por que não pensar também a partir de um novo ministério para a presidência da Eucaristia nas comunidades, a partir da experiência dos homens casados, dos homens de boa reputação? Por que não pensar mecanismos de formação, de preparação dos seus quadros? Por que não pensar uma evangelização cada vez mais encarnada, mais enculturada? E por que não valorizar ainda mais a vida das comunidades de base? Certamente a contribuição deste mutirão vai oferecer uma série de pistas para a ação da igreja que está evangelizando na Amazônia. A minha intervenção nesta manhã foi uma tentativa de retomar os meados históricos da caminhada da igreja no Regional Norte 1 e Norte 2, desde 1971, retomando a necessidade da igreja agir na sua unidade, para que a evangelização na Amazônia hoje tenha uma incidência sobre um projeto em favor da própria Amazônia. A igreja tem que insistir na particularização, em personalizar sua ação. A Amazônia tem rostos concretos muito diversos. Para quem está chegando para a Amazônia, é bom sempre ter presente o caracol como símbolo dos povos indígenas, que traz presente a convocação, convocação para a escuta, para o diálogo, para somar com quem lá está. Ver a possibilidade, avaliar a validade e a viabilidade de uma instituição de educação superior na Amazônia. Então essa proposta, na verdade, exige uma discussão ampla e aberta para ver se realmente essa proposta responde aos desafios que levanta a igreja na Amazônia. A Amazônia, a riqueza dela está justamente
em contribuir com a Igreja do Brasil e a Igreja do mundo com as diferenças que Deus, em sua pluralidade, colocou em todos os povos da Amazônia. E convidamos que todas as outras igrejas do Brasil venham nos conhecer de perto. Mutirão pela Amazônia evoca um esforço conjunto para superar e atingir metas, conseguir um objetivo até mesmo emergencial. Neste trabalho conjunto, todas as forças são convidadas a dar a sua contribuição. O início da primeira evangelização da Amazônia se dá sob o signo do profetismo. Já na etapa seguinte, o modelo colonizador, mercantilista, tentáculo do capitalismo periférico, obrigou as forças da Igreja a reforçar o modelo. Meus irmãos, vocês nem imaginam. Os bispos e padres faziam a chamada desobriga, que podia durar mais de um ano. Onde é que eles se hospedavam? Na casa do patrão. Quem é que pagava os batizados, os casamentos? O patrão, descontando do seringueiro. Quer dizer, a gente não tinha alternativa. Mas continuar aqui e ali, vozes a favor e com os marginalizados. Martirizados por aquele modelo, sendo as maiores vítimas os povos nativos, não só os macuxis. Destruíram, às vezes, povos inteiros, principalmente indígenas. A Igreja continua a sua presença muito rarefeita, através do período imperial. Uns poucos missionários e raras paróquias providas exerceram o ministério pastoral, dos 50 a 1900. Os altos rios Juruá, Purus e Madeira foram alcançados pelos seringueiros, que eram sazonalmente socorridos pelos párocos ou missionários religiosos para administrar os sacramentos. Muitos desses agentes tiveram uma dedicação enorme na mais provada solidão. A presença de brasileiros nesses altos rios e seus afluentes, eu falo do Noroeste, gerou contatos desastrosos com os povos nativos, os povos indígenas. Do 1907 a 1912, conte quantos anos são? 5. 1.552 mortos que trabalhavam na madeira mamoré. Essa situação gerou uma sociedade com relações violentas, sofredora, geradora de enormes esforços sociais até 1940. No primeiro quartel do século XX, surgiram as primeiras prelazias e o início da organização eclesiástica e pastoral na Amazônia Ocidental. Outras denominações religiosas começaram a internar-se na região desde 1870, pelo Purus, e no início dos anos 1900, por conta dos trabalhadores trazidos pelas empresas construtoras da madeira mamoré, pelos dois cemitérios. Eu tenho informações bastante sólidas de que teve um período em que se excluía católico da colonização de Rondônia. 80% deviam ser evangélicos, porque os católicos incomodavam com comunidade de base e sindicato.
os ventos trazidos por um lado pelo Vaticano II e pela aterrissagem na América Latina através de Medellín. Medellín é a nossa carta de criação da Igreja do Brasil. Nós nascemos em Medellín como igreja e por outro arrojo social imposto pelo sistema ditatorial desde 60. Então geraram comunidades católicas com mais fervor e ação. Surgem as comunidades eclesiais de base. Também sustentadas pelos movimentos catequético e bíblico. Organismo de ação pastoral, movidos por uma espiritualidade mais encarnada, geraram grupos de ação que se materializaram em pastorais novas. CPD e SIM nasceram nos nossos regionais. Não esqueçam nunca disso. Amazônia, terra de missão, em todos os sentidos. Sobre este cenário, terra de missão, a nova vitalidade das lideranças e organismos e para melhor responder às necessidades pastorais, são criadas novas dioceses ou prelazias, elevadas à diocese. Isso mudou quase nada. Desde a década de 50, a CNBB lançou seu olhar para a Amazônia, mas foi na década de 70 que se percebeu melhor a necessidade de uma igreja e de uma pastoral com rosto amazônico. Eu digo com rostos amazônicos, porque são diversos. Um passo significativo se deu com a criação do projeto Igrejas Irmãs. Desenvolveu uma teologia, uma pastoral, uma missionariedade a partir das culturas locais. Já era um clamor. A igreja arma sua tenda na Amazônia. Leiam, vocês vão ficar surpresos como a Amazônia é viva e criativa. O povo continua, como em geral, no terceiro mundo, um povo peregrino, migrante, retirante. Amazonizar o Brasil. Terminei aqui. Amazonizar o Brasil. É por isso que nós estamos aqui. Que vocês todos se sintam amazônidas comprometidos como verdadeiros irmãos. A primeira consideração que eu queria fazer é que não podemos entender a situação atual da igreja na Amazônia ou da Amazônia em geral sem conhecer a história da região e a história da evangelização na Amazônia. A segunda observação é que, apesar de pressões cada vez mais intensas, a Amazônia conserva ainda hoje as principais marcas do seu patrimônio natural, social, cultural e religioso. Mas o maior patrimônio dentro do nosso regional é o ser humano. Nós nos sentimos esquecidos diante de todos esses projetos e às vezes até mutirões que acontecem em relação à Amazônia. O olhar sobre a Amazônia Ocidental tem sido sempre extrativista, especialmente dos bens materiais, da riqueza da região. A terceira consideração é que nesse rebojo do Concílio Vaticano II, os bispos, na década de 50, declararam a Era Amazônica como uma palavra-chave de motivação para que houvesse assim, um cuidado maior no trabalho de evangelização e no trabalho da promoção humana na Amazônia. Porque na Amazônia, especialmente no nosso regional, a experiência é que tem sempre havido uma luta pela sobrevivência. Os desafios encontrados nesse processo de evangelização e desenvolver a paz amazônica, foi constatado também o grande desafio na Amazônia, que é o desafio das distâncias. Tudo é imenso na Amazônia, a fé e a esperança, o sofrimento e o abandono, a geografia e o calor, as águas e as matas, a violência e a opressão. Dentro da situação atual,
Gostaria de relembrar iniciativas históricas diante desses desafios e que ainda estão sendo trabalhadas. Primeiro, enfrentar a situação jurídica e territorial dentro dessa imensidão com o maior número de prelazias. Nessa época foram criadas várias novas prelazias, né, para enfrentar a imensidão. Até hoje, a situação jurídica das prelazias é um desafio. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Houve a motorização das prelazias até com muitos aviões, que não deu certo e que continuou como agora ainda usando os barcos. Né? Eu caí de Deus. Vencer a imensidão com a cobertura radiofônica, essa deu certo. E as rádios católicas que temos lá são resultado dessas iniciativas daquela época, com o programa radiofônico de MEB, de alfabetização, e que ainda é uma coisa que se procura desenvolver ainda hoje em dia. A formação do clero indígena e caboclo, que daquela semente, hoje em dia, nós já temos alguns sendo ordenados das nossas igrejas no nosso regional. É uma caminhada que tem custado mais de 50 anos para chegar onde estamos. Agora está um pouco mais acelerado. A igreja sempre se... E nessa época se chamava Despertar o Zelo Apostólico dos Leigos. Esse também, essa iniciativa continua hoje como a maior força de evangelização do nosso regional, esse engajamento dos leigos em todos os tipos de ministérios que eles podem assumir dentro de nossa igreja. A difusão ampla da Bíblia com as semanas bíblicas começaram naquela época também, hoje em dia tem muito mais ênfase e está muito mais sofisticada na promoção das Sagradas Escrituras também dentro do nosso regional. Antes da palavra enculturação existir, esse trabalho lá em Guajará-Mirim, se eu permite usar um exemplo de lá, a padroeira da diocese é Nossa Senhora de Seringueiras, né? Que na nossa região e também nos outros regionais da Amazônia, nós não temos muitos documentos escritos, numa cultura oral, nós temos muitos fatos e acontecidos que retratam a memória da evangelização. Então a enculturação, a flexibilização da liturgia, por exemplo, quanto a lugares, tempo, vestes, essas coisas, era já feita antes do concílio até na nossa região. Né? O problema financeiro ou o subdesenvolvimento eclesial é o mesmo que o subdesenvolvimento do povo da região. Outro destaque é que nós temos vários olhares em relação à igreja e à convivência, à realidade amazônica. Um olhar do pequeno, do pobre, buscando atender suas expectativas básicas de hoje, e mais aquele imediato, está mais ligado ao concreto, à situação onde trabalha e tenta sobreviver. Fica preocupado com a presença da igreja na base, no beiradão, nos porões da periferia social. E por outro lado tem um olhar que vem assim por cima do pássaro, do intelectual, sobre a macro situação. Procura identificar causas e semear para colher os frutos depois. Procura evangelizar os que terão o poder, que influencia a opinião pública, a economia, as leis, as estruturas políticas e sociais. Procura criar universidades que enculturam o evangelho, dando a razão de nossa esperança ao mundo acadêmico e ajudando a formar lideranças para testemunhar valores evangélicos nestas esferas da sociedade. Talvez tudo se completa. É a dialética que caminha para a síntese desse terceiro milênio. Há também um outro olhar, o lado dos ambientalistas, que lutam por um desenvolvimento autossustentável e com preservação racional do meio ambiente. Há outro olhar também, que é dos que se dizem favoráveis ao desenvolvimento econômico amazônico. Eles apostam no desenvolvimento econômico com polo petroquímico, com exploração mineral, exploração da madeira, hidrelétricas, poliedutos, estradas, matança de jacarés. Então, são visões que reexistem dentro da nossa realidade e também até, mais ou menos, estão dentro da nossa igreja, dos nossos encontros, nossas discussões. Me parece que, na situação atual da nossa igreja, nós precisamos pensar e procurar agir
para conseguir uma ética ambiental. São princípios relacionados com a situação indígena, com as reservas extrativistas e ambientais, com a preservação de lagos, fauna e flora, reservas e remanejo florestal, biodiversidade e pirataria. Discernindo a atuação da Igreja dentro deste processo de desenvolvimento da Amazônia, na busca de um progresso em prol da paz, a Igreja vem atuando sempre como uma instância profética. A missão da Igreja seria pensar a Amazônia a partir do empobrecido, do indígena, das pessoas profundamente religiosas e ainda com a mente cheia de mitos e crenças. Como construir a paz no meio da violência direta ou indireta na Amazônia? Eu acredito que, além desta missão evangélica, a Igreja poderia atuar numa forma mais sistematizada nas grandes cidades e para os centros acadêmicos e para a opinião pública, com um centro de ética ambiental. Um conflito de estruturas a ser harmonizado, a diocese da idade. As Igrejas amazônicas são jovens e suas estruturas são pós-padroado. Antes seriam mais igrejas da diáspora, sem visibilidade de estruturas eclesiais. Noutras regiões do Brasil existem estruturas históricas, antigas. Na Amazônia, a Igreja tinha, em muitos lugares ainda tem, sua visibilidade nas visitas pastorais das desobrigas, das equipes pastorais itinerantes, das atividades de missões religiosas, como as missões salesianas, redentoristas, espiritanas, do PIME, etc., e com suas obras sociais. A referência maior entre quase todos os religiosos ainda é a dinâmica e hierarquia de suas congregações para suas atividades pastorais. A identidade diocesana, afetiva e efetiva, evolui lentamente com os poucos padres diocesanos recém-ordenados. Esta é a minha experiência e a minha reflexão. Falta segurança de identidade para dialogar com o outro, em termos pastorais, em termos intereclesial e mesmo com a sociedade. A missão de evangelizar não é individual, ela é da Igreja local com seu principal sujeito. Com a fraca identidade de Igreja local, difícil é criar a pastoral de conjunto solidária, a animação vocacional para o clero diocesano da própria Igreja e até sustento próprio para a Igreja sobreviver. E eu termino dizendo, na situação atual, qual é a nossa identidade como cristãos, como Igreja naquela situação do Norte 1. Somos assim, um povo de sobreviventes profundamente religioso. Dentro de nós há força para resistir, alegria para partilhar, fé em Cristo para nos amparar e celebrar, compaixão para acolher e entender os irmãos, sonhos para cultivar e muito amor à vida. E ao olhar nosso rosto no espelho da realidade, percebemos as feições de Cristo, de quem nos sentimos muito próximos, pois ele também foi pobre, sofredor e viveu situações angustiantes. E queremos fazer suas feições cada vez mais visíveis em nosso meio. E eu termino rezando: concede a teus servos anunciar a tua mensagem com toda a ousadia. Obrigado. Vocês sabem que no Brasil inteiro, no mundo inteiro, há uma falsa visão da realidade socioeconômica política da Amazônia. A Amazônia é considerada uma grande floresta, muita água doce, índios, uma coisa mais folclórica, ou uma riqueza que pode dar um grande desenvolvimento econômico. Essa é a visão que vem de fora. Falsa, totalmente falsa em relação à Amazônia, à necessidade da Amazônia, do povo amazônico. Acontece que a nível de Igreja eu tenho a impressão que temos essa mesma visão, não conhecemos a realidade verdadeira da Igreja amazônica. Eu convido as dioceses do Brasil a tirar o véu que
que impede o conhecimento verdadeiro da Igreja que está na Amazônia. A primeira colocação se refere às novas estruturas que estão em processo de mudança. Você sabe, Dom Basílio acenou um pouco, que depois da expulsão dos religiosos, ficaram poucos padres na Amazônia. Todo o século 1800 foi um vazio de padres, de gente de pastoral. Acontece que a Igreja continuou, e continuou viva. A partir de quê? A partir do compromisso da evangelização dos leigos, das leigas, dos pais. Essas pessoas têm um conhecimento básico que vem, diria, da sabedoria de vida, da experiência de vida nesses lugares e da herança dos pais, etc. Conhecimento que é aprofundado a partir de um trabalho de catequese, de aprofundamento bíblico, de círculos bíblicos, e também a partir de cursos mais sistematizados que existem um pouco em todas as regiões, em vários níveis, regional, diocesano e até de paróquia. O que é que está acontecendo hoje? Que está se quebrando o monopólio das congregações. Por quê? Porque entram pessoas, o projeto das igrejas irmãs, as congregações femininas, sobretudo, entram as pessoas de outras congregações, de outro estilo de vida, de outro tipo de pastoral, que criam um pluralismo pastoral que quebra o monopólio de uma congregação e que dá um dinamismo eclesial novo. É um processo que está a caminho, é, a meu ver, muito positivo. Nessa perspectiva, hoje na Amazônia se fala de interinstitucionalização, quer dizer, há em andamento um processo de colaboração, de parceria, de aliança, se pode chamar com nomes diferentes, entre representantes de várias instituições. Cada uma instituição bastante fraca, bastante limitada, bastante fechada, se abrindo com outras congregações, vai ter a possibilidade de fortalecer, de ampliar, de renovar a sua ação. Quando o pessoal diz que os leigos querem padre, é verdade, mas deve ser bem interpretada esse desejo. Acho que, dentro dessa perspectiva nossa, é oportuno e muito bom que cheguem padres de fora, religiosos de fora. Mas o problema é reinterpretando o serviço presbiteral que devem exercer. Em primeiro lugar, evidentemente, conhecer, em segundo lugar, respeitar a caminhada dos leigos. Não significa santificar a ninguém. Na Amazônia, nós estamos tentando construir uma imagem compartilhada da Igreja que nós queremos, o povo quer. Tecendo e costurando redes a partir de baixo, da base de experiências já em andamentos. Eu diria que essa Igreja está fundada sobre quatro pilares. O primeiro, da comunidade. Está no Evangelho, onde dois ou três se reúnem em meu nome, eu estou lá no meio. Antes da Eucaristia chegar, Jesus está lá presente quando uma comunidade se reúne. Segundo pilar, da palavra. A leitura partilhada, meditada em comunidade. Pilar do serviço. Vamos lembrar Mateus 25. Tive fome, tive sede, ele estava lá, Jesus Cristo estava lá. E evidentemente o pão e o vinho consagrados, somente que a sacramentalidade da comunidade não está expressa somente no momento da Eucaristia, quando dois ou três se reúnem, quando partilham a palavra de Deus e quando estão a serviço dos irmãos, há um aspecto de sacramentalidade verdadeiro, não será como eucarístico. Cristo está presente e a Igreja na sua plenitude está presente. Isso deve ser reconhecido para modificar uma visão de Igreja sacramentalista. Depois deveria ser uma Igreja ministerial. Eu já repeti isso, a importância dos leigos. Os leigos não entram porque faltam padres.
Os leigos, as leigas entram porque o Espírito Santo hoje suscita, pela exigência dos tempos, essas novas vocações que assumem esse compromisso, essa vocação própria de batizado ao serviço da Igreja. Uma Igreja itinerante, mais paulina que petrina. Cada época tem as suas exigências. Na Amazônia, acho que deve ser uma Igreja muito itinerante. Eu termino dizendo que poderíamos aplicar isso à Igreja que está na Amazônia. Sempre correr o risco de ser considerada retardada, com pouca fé, territórios pagãos, devendo depender da ajuda externa. É bom lembrar que essa Igreja de Palha pode fornecer soluções criativas para todas as igrejas irmãs do Brasil inteiro e talvez até do mundo inteiro. O mutirão pela Amazônia deve inserir-se nessa perspectiva. Obrigado. E a questão é a seguinte: por que o grande avanço na organização da sociedade civil nas últimas duas décadas não tem sido acompanhado de melhoria significativa nas condições de vida da população e nem tem sido acompanhado de redução dos conflitos socioambientais? Eu diria que a Amazônia, a aprendizagem social, que é um elemento fundamental da formação do capital social, né? É recente. Aliás, isso foi dito hoje aqui muito, que a Igreja é jovem e recente. E eu estou falando isso porque realmente a Igreja teve um papel fundamental, né, na germinação desse capital social, com as comunidades eclesiais de base. O Programa de Integração Nacional, com todas as suas perversidades de desenvolvimento a qualquer preço, com destruição ambiental e expropriação, né, dos produtores familiares, teve, no entanto, também um papel no aprendizado social. Por quê? O INCRA deu continuidade à ética da distribuição da terra, tentou, né? Um outro elemento que pesou muito no aprendizado social foi a mobilidade perversa da população, continuamente expropriada, né, que ia trabalhar nas fazendas e voltava para os centros urbanos. E depois as redes de telecomunicações que foram implantadas na Amazônia, né, porque tem muita gente jovem aqui, não sabe que não tinha comunicação alguma na Amazônia, né, e as redes de telecomunicações constituíram um potencial enorme para a difusão de informação e de comunicação, inclusive de parcerias extra-regionais e internacionais. Os movimentos sociais realmente mostraram que houvera uma aprendizagem social grande, né? Movimentos de resistência, movimentos sociais, os sindicatos também, e vieram novas lideranças com a cooperação internacional, né? Inclusive ONGs, inclusive igrejas evangélicas em grande quantidade. Aqueles movimentos de resistência, os grandes conflitos naquela ocasião, em projetos alternativos. Isso foi uma conquista muito grande. Hoje, a situação na Amazônia é outra. Houve um enorme revigoramento das frentes de expansão que na década de 90 tinham ficado completamente arrefecidas. O que está acontecendo hoje, que está induzindo a expansão da fronteira outra vez, de uma maneira intensíssima? É que naquela época, o Brasil, toda a circulação na Amazônia, os projetos governamentais, eram para integrar a Amazônia no circuito doméstico, no mercado interno brasileiro. Hoje, na verdade, o que está acontecendo é uma expansão de soja, de pecuária, ligada a mercados globais. E isso repercute no Brasil, configurando dois grandes modos de uso do território. Um modo de usar o território corresponde ao Cerrado, às áreas desmatadas do Pará, e já está em Tocantins, Maranhão, Piauí,
E chegando à Bolívia, que é a produção de grãos e de soja e a expansão das pastagens, e que estão entrando hoje na floresta. Bom, essa produção do cerrado, o modo de uso do território, é extremamente poderosa, porque é uma organização econômica, social e política baseada em grandes conglomerados multinacionais, estrangeiros, de um modo geral, poderosíssimo, tecnologia avançada, não só na produção de soja, mas basicamente na logística, que é um elemento fundamental no mundo contemporâneo. O que é logística? Não é só transporte, não. A logística é todo o transporte intermodal, as redes de telecomunicação, as redes políticas que sustentam, os armazéns, os mercados. Eles formam territórios corporatizados. Do outro lado, uma imensa faixa florestal constituída pela Amazônia brasileira, não só brasileira, mas como a Amazônia sul-americana. Então, nós temos dois modos de uso da terra em confronto, numa escala enorme hoje. E quem faz o link dos dois modos de uso do território é a rodovia Cuiabá-Santarém. O que nós estamos observando, pelo menos da minha pesquisa de campo, do que eu vejo, é uma elevação de patamar, do patamar de aspirações da sociedade amazônica. Porque a sociedade não se congela. Ela teve um aprendizado desde a ação da Igreja Católica, depois do INCRA, com os projetos de colonização, depois com as ONGs e as agências, as organizações religiosas evangélicas e o PPG-7, e isso tudo, não é? Evidentemente, que elevou o patamar de aspirações. E muitas vezes os cientistas não reconhecem, eles acham que a sociedade é congelada, mas não é. Todos os atores sociais, o que clamavam nessa consulta, era presença do Estado, zoneamento ecológico, econômico, por incrível que pareça, e infraestrutura. Quer dizer, eu estou dizendo isso aos senhores porque é uma demanda muito diferente da demanda dos anos 50 ou 60, quem conheceu a Amazônia, né? É uma demanda de se inserir na nação, cidadania, melhor qualidade de vida. O que nós estamos observando hoje é um retorno à produção, à atividades produtivas. Eu não posso demorar, mas os elementos da natureza estão se transformando em mercadorias fictícias. Fictícias, de acordo com Karl Polanyi, fictícias porque não foram produzidas para venda no mercado. O ar, a água, a biodiversidade, mas através de ficções geram mercados reais, que tentam ser regulados nos grandes fóruns globais. O que eu quero dizer é que se elevou muito o patamar de aspirações e não melhorou o nível de organização e de resistência na intensidade necessária para reverter essa situação. Uma das questões fundamentais da nossa sociedade diz respeito a uma questão estrutural, é a questão da terra. Terra que não é vista só como meio de produção, terra que é vista como patrimônio. Isso vem desde os reis de Portugal e passou para as elites e depois passou para o povo em geral. Todo mundo quer ter a propriedade da terra. Eu diria que existem também dificuldades sociais que vieram da transferência dessas características estruturais da sociedade para outros atores e agentes, inclusive para outras lideranças. Há uma clivagem entre as lideranças e as bases das redes e das associações. A outra é uma defasagem temporal de objetivos, porque as lideranças, corretamente, elas querem influir nas políticas públicas, o que está correto. Mas acontece que os objetivos do povo, da base, são objetivos urgentes e imediatos.
temos que retomar o crescimento econômico, que a demanda regional hoje é essa, com inclusão social, porque se não tiver também trabalho e renda, não vai ter inclusão social, e conservação ambiental. E temos que capitalizar o produtor familiar, porque senão ele não sobrevive e não enfrenta essa nova onda de povoamento com a soja e com o boi que vem por aí. Manaus é uma cidade industrial. Desde os anos 70 ela tem se tornado um grande polo de produção industrial na área de eletroeletrônicos. Então, hoje, a economia amazonense gira em torno da concentração da atividade industrial em Manaus e também na mineração. Então, são esses os dois carros-chefes que colocaram Manaus como a quarta cidade com maior PIB da economia brasileira. Isso aparentemente é um indicador, né, de dar inveja a outras cidades. Porém, quem conhece bem a realidade socioambiental de Manaus, e para quem não conhece, é bom consultar o outro lado, um outro indicador muito importante da realidade atual da Amazônia, que é o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano. Então, em termos de Índice de Desenvolvimento Humano, Manaus é a 2.226. Na escala, na hierarquia, para baixo. Né? Por que essa disparidade? Porque uma cidade tão rica tem indicadores socioambientais tão ruins. Um primeiro problema que seria interessante trabalhar é a origem do modelo industrial. Como a professora Berta Becker falou, a Amazônia é uma área de fronteira. E enquanto que o problema da Amazônia Oriental foi resolvido através da criação das áreas de exploração madeireira, e do agronegócio, da pecuária, a solução para a Amazônia Oriental foi a exploração intensa através de enclaves dos recursos naturais, especificamente a mineração, os minérios, e agora a gente tem como linha de frente o projeto do presidente Figueiredo, extração de cassiterita, e o outro mais notório atualmente, que é o gasoduto. Então, são as alternativas criadas para a exploração da para a viabilização econômica da região, do estado, especificamente do estado do Amazonas. A outra foi a criação do polo industrial. Como foi criado esse polo? Quais eram os objetivos iniciais? A partir da fomentação do núcleo urbano, criar uma atividade econômica extremamente rentável que garantisse a estruturação de um aparelho de estado, de governo, que pudesse assumir, de fato, integrar, anexar a região do Amazonas, aquela região da Amazônia Ocidental, ao território, eu diria, o território econômico, a economia brasileira. Isso foi conseguido. O grande problema é que, por conta das características da economia amazonense, os municípios do interior do estado, de toda a calha dos grandes rios, Rio Juruá, Rio Jacurá, Purus, Madeira, acabou ficando relegado ao abandono. Quem ficou para trás do desenvolvimento econômico do estado do Amazonas? O extrativista, o ribeirinho, o pescador, o agricultor familiar. No interior dos municípios, nas comunidades rurais do Amazonas, não há tratamento de saúde, não há um serviço de saúde, não há fornecimento de energia elétrica, não há subsídios financeiros para fortalecer o pequeno produtor. Daí você tem uma série de problemas e o grande afã do crescimento econômico trazido pelo polo industrial acaba sendo restrito a algumas famílias que conseguem empregos. E eu digo que depois dos anos 90, a qualidade do emprego no polo industrial de Manaus se tornou extremamente precária. O polo industrial de Manaus agora trabalha com esquemas modernos de gestão de recursos humanos, que implicam contratação temporária, trabalhadores terceirizados e toda sorte de modelos de utilização de força de trabalho que degradam completamente as relações de trabalho. Ou seja, de fato, pois, quem migra para a cidade não tem a qualificação, não tem o capital humano que é demandado pelo setor público, pelo Parque Industrial de Manaus,
e os diversos outros empreendimentos que surgem na área de serviço. Então, essa população tem se aglomerado substantivamente nas periferias. Então, dá para você associar nitidamente o modelo econômico, socioeconômico de desenvolvimento implantado em Manaus, no Amazonas, e o descaso em que vive, do qual é vítima a população rural, a população que vive no interior. Como resolver o problema dessas populações? Vem a ideia inicial que a gente está debatendo aqui desde o início da manhã, que é a criação de um outro modelo. Que modelo seria esse? Qual o modelo que poderia, de um certo modo, resgatar a dignidade a partir da capacitação da força de trabalho, a partir da inovação dos meios de produção rural, da valorização do produto dessas populações? A gente tem um trabalho ali no entorno de Manaus que é uma amostra do que existe no resto do estado. O sistema de trocas é extremamente pernicioso para os produtores rurais. Os donos de embarcação conseguem criar redes de deslocamento, fazer a logística do deslocamento da produção rural para dentro do município, e conseguem fazer também um sistema de troca que penaliza o produtor rural, colocando os preços, como são os únicos compradores da produção, colocam os preços num nível muito baixo. Como fortalecer, como melhorar a condição de vida desse produtor? Há vários instrumentos em prática. Há uma iniciativa dos próprios comunitários de se fortalecer, criando associações, criando cooperativas. Mas o problema que ela também mostra aqui é a transferência de velhos hábitos sociais brasileiros para essas novas organizações. O autoritarismo é uma constante. Como criar uma cooperativa com dono? É uma coisa fantástica que existe no Amazonas, cooperativas que têm dono. Quais seriam as saídas, então, para se tentar resgatar, para se tentar empoderar e melhorar a qualidade de vida dessas populações? Uma das saídas que a gente tem experimentado é o trabalho com a economia solidária. Então, a economia solidária tem sido uma alternativa encontrada para gerar renda e trabalho para essas populações. Uma forma, no entanto, precária, mas que pode ser fortalecida. Pode ser fortalecida na medida em que está amplamente associada ao trabalho, às atividades da Igreja Católica na região. O que falta para fortalecer essa instituição? A economia solidária é um apoio mais intenso, né? um apoio mais claro, mais concreto, porque nós estamos agora começando a fazer um trabalho com as famílias, visitando as famílias, tentando compreender como se pode criar mecanismos para que a sua produção seja valorizada, para que eles possam se articular e criar redes solidárias como as que existem em outros estados do país e em outras localidades do mundo. Isso é um desafio que eu penso pode ser potencializado, pode ser encampado, pode ser aceito por esse mutirão, por essa comissão episcopal para a Amazônia. O fortalecimento da economia solidária é fundamental para que, a partir daí, você consiga atender, pelo menos em parte, algumas das expectativas mais imediatas da população, porque eles querem trabalho, querem renda. É possível, então, termos um projeto de desenvolvimento amazônica ligado às populações locais? E começamos um pouco a trabalhar em cima disso. É na experiência que tivemos, sobretudo junto com Dom Moacir, lá no Acre, devagar tivemos um governo que, para os outros, é um governo mesmo de macacos, porque se chama governo da floresta. E nós usamos uma palavra que não é mais cidadania, mas florestania, sentindo que a floresta, o ambiente, é algo de vital que ajuda a crescer a integridade humana. Então, a partir disso, qual é a nossa postura? É de dizer que o Estado é sempre autoritário, o Estado não presta, nós modificamos?
ou de entrar em maneira crítica para tornar que esta política, que pela primeira vez não foi elaborada por grupos de privilegiados, não foi elaborada por grupos que detinham o poder, mas por alguém que vinha das nossas terras, que participou das comunidades, que tinha outra ética, aí, dá para fazer isso? Então nasce o desafio nosso, primeiro, de conhecer, não digo uma definição, mas alguns pontos-chave do desenvolvimento sustentável. E aí então, em conjunto, tentar através de experiências, esta capacidade que as nossas populações devemos ter. Como cada um de nós, em nome de, quer impor às populações locais aquilo que nós temos na cabeça. Não existe nenhum desenvolvimento sustentável se nós não levamos em conta a sustentabilidade de todos os nossos recursos. Então, diz aqui, o desenvolvimento sustentável é central em questões ligadas às políticas econômicas, ao meio ambiente, à qualidade de vida e ao futuro da Terra e da humanidade. Esta concepção desenvolvimentista, se é ligada aos modelos que nós temos, Estados Unidos, Itália, Japão, América, ela não entra dentro desta lógica. Não entra dentro desta lógica. Então, não é um desenvolvimento, mas uma destruição. O que é esta parte, diria, de dizer, primeiro, a dignidade da criação. Então, é uma passagem, um pouco, de uma visão só do homem, mas, sobretudo, do cosmo. O que adianta se nós não temos nem a terra onde sobreviver? Já pagamos a água, amanhã temos que pagar também o ar, para ser respirado. Então, tem uma visão um pouco mais ampla da criação de Deus, e não simplesmente na visão do sexto dia, quando criou o homem e a mulher, na visão de toda a semana, se for possível. Dignidade do trabalho, passagem de força de trabalho excluído para co-criador de um novo céu e de uma nova terra. Acho que aí, nas nossas experiências até alternativas, o trabalho não é um castigo, mas é um convite a transformar a nossa capacidade de sermos feitos à imagem e semelhança de Deus num trabalho de construção de uma nova vida, de uma nova humanidade. Aqui vai toda a luta contra o trabalho escravo, contra a terceirização. O que é o trabalho? Então, voltar a acreditar nesta dimensão criadora. Do outro lado, dignidade de solidariedade e subsidiariedade. Passagem da competitividade lucrativa para a corresponsabilidade. Aqui entra nesse nosso seminário. O que nós queremos não é alguém que venha e diga o que nós devemos fazer aqui na Amazônia, mas subsidiar com a própria tecnologia, com a própria capacidade, com o próprio até poder aquisitivo mais alto, subsidiar para que também na Amazônia possamos ter uma vida decente. E de ver como em conjunto trabalhar para que não haja um avanço destruidor, porque você sabe agora que a soja está empurrando, e então a soja tem que ser plantada em breve tempo, e para dar lucro mais no breve tempo, então entra nos terrenos do gado, o gado então o que é que ele faz? Ele fica cutucando os madeireiros para que desmatem e precisem mais gado. E vamos para frente nisso, nesta linha. Então, como construir algo de alternativo a partir das nossas experiências? Que este um pouco, diria, um sonho. Um sonho de um desenvolvimento sustentável que respeite não só o ambiente, mas sobretudo as nossas tradições e as tradições dos povos que vivem há anos aí. Então, quais são os problemas que nós encontramos? Primeiro, passagem de uma economia de sobrevivência para uma economia de vivência decente. Este é um drama que nós temos. Sozinhos, nós como igrejas, não podemos. Então, junto com as outras entidades, junto com o Estado, como trabalhar para que se passe de uma economia de sobrevivência a uma economia decente de vivência? Então, como fazer com que, a partir do extrativismo, tenhamos produções decentes que garantem uma vida decente? Na nossa região amazônica, às vezes, concretamente, a gente tem nas mãos as prefeituras, com o poder, o executivo, ou com o poder, e não temos quadros formados na ética católica. Por isso que é bonita esta intervenção de
um instituto de estudos superiores que possa capacitar, a partir de uma ética do bem público, a ética também da propriedade universal dos bens da terra, a época daqueles conceitos da patrimonium terris, para poder melhorar o nosso dia a dia. A Amazônia tem uma enorme sociodiversidade, quer dizer, temos 180 povos indígenas na região amazônica, né? Hoje, quer dizer, já existia muito mais, né? No processo histórico, né? Tem alguns registros, né? Que falam da extinção de 1.470 povos indígenas no país todo e mais de 800 na Amazônia brasileira, né? Indígenas que vivem situações distintas na sua relação com a sociedade regional, a sociedade brasileira, e que devem ser analisadas na forma da gente se relacionar como igreja, como e também dos outros atores com essas populações tradicionais da Amazônia. E acho que em relação à questão indígena é importante situar que a gente, a partir da década de 70, começou um movimento importante no país, né, no sentido de forçar uma mudança muito grande da perspectiva do próprio Estado em relação aos povos indígenas, né, que era uma perspectiva integracionista, de assimilação, e no fim, uma perspectiva que a gente chamaria de etnocida, né, culturalmente, então a extinção cultural desses povos. Inclusive se dava prazo até o ano 2000 para que esse processo, né, de extinção dos povos indígenas fosse levado a cabo pelo Estado brasileiro. E aí, a partir da década de 70, houve uma reação muito forte contra essa perspectiva, né, e também uma sensibilização grande também da igreja, mas depois, em seguida, da sociedade brasileira, com relação à situação que esses povos viviam no Brasil e na Amazônia. Quer dizer, a política de desenvolvimento para a Amazônia, o plano de integração nacional na década de 70, né? Mas depois, com a abertura das estradas, outra forma, os povos indígenas que antes iam sendo contatados ou iam tendo a experiência de relação com quem vinha chegando pelos rios, né? A partir da abertura das estradas também começaram a ser atingidos pelas costas, né? E com muita violência, né? E foi também nesse contexto que a igreja fez, acho que, uma opção muito forte, que se reflete na atuação também na Amazônia, no sentido de se posicionar ao lado da vida desses povos, né? E a vida compreendida aí não só a vida física, mas a vida cultural. E a partir daí houveram conquistas, acho que, importantes, né, dos povos indígenas, lutas importantes, e que, na verdade, acabaram se concretizando na Constituição de 1988, né? Foi mudada, né, com a perspectiva, assim, do reconhecimento desses povos, as suas organizações sociais. E reconhecendo esses povos, a organização desses povos, quer dizer, se tem um reconhecimento importante, né, de que esses povos são sujeitos históricos, têm uma perspectiva histórica, e tem que ser, essa perspectiva histórica tem que ser respeitada nesses povos, né? E essa mudança, então, que deveria até hoje estar orientando a política, né? Inclusive do Estado em relação aos povos indígenas, da organização indígena, quer dizer, aqui falando da organização mais política para enfrentar os desafios da realidade, um pouco tem lutado para que, de fato, os povos indígenas tenham instrumentos e participação efetiva na definição daquilo que lhes diz respeito, né? Por outro lado, essa luta dos povos indígenas não deve significar, como alguns setores têm usado, o isolamento, né? Então, os povos indígenas, então tem um discurso, não, os povos indígenas que sabem e tal, eles que vão determinar o que fazem, né? Só que aí alicia meia dúzia e diz, ó, isso aqui é a representação indígena, né? E a gente tem que respeitar, porque essa vontade dos povos indígenas.
Foi o que os políticos lá, os fazendeiros lá em Roraima tentaram fazer com a luta pela demarcação da Raposa Serra do Sol, né? E aí já entramos nessa questão um pouco da questão de fronteiras, a questão militar, que é um outro problema bastante sério, né, que os povos indígenas enfrentam. A saída em massa, inclusive, tem uma transferência de contingentes militares muito grandes nos últimos anos para a Amazônia. Na verdade, tem sido feita sem considerar, quer dizer, a especificidade da questão indígena, sem considerar, inclusive, os transtornos que essa presença causa para os povos indígenas na Amazônia. Existe uma política dos militares no sentido que eles acham importante, a vivificação das fronteiras, né? Então, se eles colocam em pequenos centros para que esses centros urbanos cresçam, né? E fazem isso dentro da área indígena, significa que eles têm a expectativa, né, de que esses centros urbanos cresçam, inclusive com a população não indígena, né? E esse é um problema sério, né? Além disso, só vai homens para lá, os problemas de abuso em relação às mulheres são, tem denúncias frequentes, né? As terras indígenas, elas mesmo sendo demarcadas, a garantia ainda é muito frágil, né? Hoje no Congresso Nacional existe todo um movimento do agronegócio para que o Congresso Nacional decida sobre os limites das terras indígenas, então existe aí um risco grande. E por outro lado, as terras indígenas sempre são consideradas como assim, terras de ninguém, né? Então projetos hidrelétricos podem ser previstos, unidades de conservação sobrepostas às terras indígenas não tem problema. E também na Amazônia tem um outro fenômeno, que são os povos indígenas resistentes, né? São os povos chamados resistentes, já foram chamados de ressurgidos, né? Mas são povos que reassumem nesse contexto atual a sua identidade étnica indígena. Hoje existe mais de 150 organizações indígenas na Amazônia que fazem interagem com as instâncias governamentais, levam à frente as suas lutas, né? E que tem uma reivindicação fundamental, né? Que o Estado possa respeitá-las na sua vontade, né? E que o Estado não se relacione com suas comunidades de forma antagônica a partir de diferentes órgãos. O resgate histórico da presença da Igreja na Amazônia nos permite avaliar a grandeza do trabalho missionário e pastoral desenvolvido ao longo de quase 400 anos, mas ao mesmo tempo nos possibilita conhecer os entrelaçamentos culturais e socioeconômicos, políticos dessa caminhada. Ao longo das etapas ou fases que a história nos permite analisar, percebemos expressões que se tornaram verdadeira conquista espiritual e situação de crises que dificultaram a caminhada. A evangelização no norte do Brasil começou um século depois do restante do Brasil. Os primeiros missionários chegaram em 1617, foram os franciscanos da província de Santo Antônio, uma província já fundada aqui no Brasil. Em 1625, os carmelitas, 1639, os mercedários, que eram espanhóis, trazidos por um português, né, para a Amazônia. Os jesuítas chegaram em 1652, os franciscanos da província da Piedade em 1693 e os franciscanos da província da Conceição em 1706. Nessa época, quase não se encontram missionários na direção norte e sul, então centenas de missionários plantaram a Cruz de Cristo. Missões ou aldeamentos, colégios, fazendas, engenhos, que davam o suporte econômico, foram os lugares da evangelização e da catequese do mundo indígena amazônico. O resultado desse primeiro momento, em que a evangelização e colonização se entrelaçaram, consolidando um projeto político e cultural significativo, constituiu uma civilização marcada pela religião de forma híbrida e simbiótica, mestiça, pois os indígenas e mais tarde os ribeirinhos absorveram em parte o que lhes foi transmitido, mas salvaguardaram traços marcantes de sua cultura ancestral. As missões foram transformadas em vilas e paróquias. O Marquês de Pombal, com o decreto de expulsão, né, dos jesuítas em 1759-60 e a aplicação de um diretório para as povoações indígenas,
praticamente decretou o fim da era missionária na Amazônia. E, a partir daí, o índio passou a ser incorporado forçosamente à sociedade colonial, que serviu para torná-lo um meio escravo, né, dos sistemas ou do sistema vigente. A intervenção pombalina na Amazônia até hoje é considerada desastrosa, não só pelos prejuízos causados à catequese, mas também pela marginalização dos nativos da região. Pombal, ao lado da política econômica implantada na região, concretizou uma reforma pedagógica baseada na cultura iluminista da época, que enfatizava o valor da razão e da consciência, da ética, da ordem e da dedicação, que tirou a educação da mão dos padres e colocou nas mãos dos leigos, desacralizando dessa forma o ensino nas escolas de ler e escrever. Isso é considerado entre nós uma espécie de penetração forçada de elementos culturais que, se foram significativos na Europa, entre nós não alcançou seus objetivos, ou valeu somente para as elites da cidade, deixando o povo do interior à margem desses benefícios. Nesse período, foi grande a influência de leigos e leigas, das irmandades e confrarias que sustentaram o catolicismo devocional e familiar em torno das Nossa Senhora, santos e santas, capelas, procissões, festividades, que caracteriza o catolicismo leigo, autônomo, em relação à igreja oficial, com graves consequências para o crescimento da fé. A devoção à Nossa Senhora de Nazaré e o Círio de Nazaré, que surgiram dentro desse contexto, são a mais completa síntese da religiosidade amazônica. Uma outra etapa marcante da igreja na região, que vai provocar profundas mudanças no catolicismo amazônico, acontece quando inicia em todo o Brasil a influência da chamada romanização, ou seja, o lento afastamento da Igreja Católica da monarquia brasileira, condicionada pelo regime do padroado, que terminou, graças a Deus, em 1890, e a aproximação de Roma. Pela metade do século, alguns fatos vão ser marcantes, provocando mudanças significativas na realidade urbana da Amazônia. A Revolução dos Cabanos, uma revolução popular entre 1835 e 1840, a elevação de Manaus à província em 1850, a entrada da navegação a vapor no rio da região, 1853, e a exploração da borracha. Com a exploração da borracha, as cidades de Belém e Manaus foram as que mais se desenvolveram, pois além do aparato, poder público, sede das missões, locais obrigatórios para o comércio com as pequenas cidades, ali circulavam os produtos extrativistas, o látex para a exportação e a dinheirama gerada pelo comércio da borracha, sustentado no célebre regime do aviamento. Esse mecanismo obrigava, sobretudo, o seringueiro a trabalhar para se escravizar, pois tudo o que produzia já servia para pagar suas dívidas ao aviador, que era uma elite que pouco trabalhava e mais se enriquecia com o comércio da borracha. A população amazônica, formada por índios e caboclos, ou comumente chamada também de ribeirinhos, mais os migrantes nordestinos já adaptados à região, conseguiram estabelecer novas formas de sobrevivência. Criaram mecanismos para superar a inércia e a estagnação provocada pela crise da borracha. A partir de 1840, a Santa Sé começa a enviar missionários para o Brasil, para as missões indígenas do Norte, Nordeste e Centro-Oeste, a pedido do governo brasileiro. Esta é uma outra estação da Via Dolorosa dos povos indígenas amazônicos. O Episcopado brasileiro assume seu papel de vanguarda eclesiástica, que antes era exercido pelos religiosos, que detinham a força pastoral. Alguns começaram a abandonar o regalismo e estão mais ligados ao Papa, por várias razões, a Nunciatura, que foi criada aqui no Brasil, as visitas ad limina, a realização do Concílio Vaticano I, etc. E também pelo Colégio Pio Latino-Americano, que foi fundado pelo Papa Pio IX em 1858, para a formação dos futuros padres e bispos latino-americanos. Os padres no Brasil estudavam em seminários que aos poucos vão sendo reformados de acordo com a nova situação. Na Amazônia, além do Seminário de Belém, fundado pelo padre Malagrida, 1754, foram fundados outros dois por Dom José Afonso de Moraes Torres, um em Óbidos e o outro em Manaus. A meta era formar padres no estilo tridentino, intelectualmente e espiritualmente preparados, celibatários, distante das questões políticas, dentro da paróquia, um verdadeiro pastor das almas. O fato mais marcante dessa nova fase é o das fundações amazônicas, congregações religiosas que foram criadas na região para atender às demandas e apelos vindos de toda parte. Foram fundadas em 1903 as Terceiras Regulares Capuchinhas, em 1910 a Missionária da Imaculada Conceição,
16, as Filhas do Coração Imaculado de Maria, foram fundadas também as irmãs do MST, né, que são a missionária de Santa Teresinha, tem uma representante aqui. As legionárias e as missionárias do coração eucarístico. Este período é caracterizado por uma nova impostação cultural e religiosa por parte da Igreja. Um excessivo controle clerical, a partir da sede paroquial, que impunha leis e normas severas a respeito do catecismo, dos sacramentos e prática de uma piedade interiorizada, sem prática social. Estabeleceu um antagonismo, até hoje observado nesta região, com o catolicismo mais popular, onde o relacionamento consagrado é direto, doméstico, funcional, muitas vezes fatalista, providencialista, messiânico, mas com imensos valores de transcendência e autenticidade, revelado nas festas dos padroeiros, arraiais e sírios. Um dos problemas mais sentidos na Amazônia nos últimos anos é o crescimento da população urbana, e esse é um dado, né, que para nós é significativo. Em 1940, a população urbana representava 1/4 da população total. Em 1980, já era mais da metade. Em 2000, constitui 70% da população. Ou seja, a Amazônia é uma região que se move, e uma religião também, né, que se move. Será que nós da Igreja temos bastante clareza sobre isso? Sacerdote Ribeirinhos, quer dizer, religião ribeirinha e sacerdote Ribeirinhos, né? Repetindo, quer dizer, século 17 e 18. É necessário esclarecer de que Amazônia se estou falando, né? E é essa Amazônia que eu falo, eu chamei a Amazônia da CNBB, ou Amazônia Episcopal, entre aspas, né? Então, a respeito dessa Amazônia Episcopal, ou Amazônia da CNBB, sabia de antemão que o traçado do seu panorama necessariamente passaria por um diversificado universo religioso. Então, eu trabalhei com a ideia de matriz cultural religiosa. Essas matrizes como lugares de onde procediam as crenças e religiões da chamada Amazônia Ribeirinha, ou Amazônia de ocupação mais antiga. Essa matriz indígena, de onde procede a pagelança, que o que é a pagelança? É uma forma de xamanismo em que se dá a ocorrência do fenômeno da incorporação pelo pajé, sendo seu corpo tomado no transe ritual por entidades conhecidas como encantados, caruanas ou bichos visagentos. Então, esse aqui é a pagelança, de onde procede dessa matriz indígena. As fontes mais antigas sobre essa crença datam do período colonial, como os autos do Santo Ofício da Inquisição no estado do Grão-Pará, e se refere ao ritual de cura que a Índia Sabina realizara na casa do governador, imagine, do governador do Grão-Pará, João de Abreu Castelo Branco. Este dado confirma a existência, já no século XVIII, de uma religião, ao mesmo tempo, cristã e tapuia, século XVIII. Né? Diz o Galvão, o caboclo amazônico é católico, mas ele acredita nos encantados e nos santos católicos. Bom, então, a partir dessa obra do Galvão, passou-se a discutir as mudanças que ocorreram na pagelança, porque ela assimilou, para ficar mais complexa, ideias kardecistas e ideias africanistas. E aí se começa a fazer uma distinção entre pagelança urbana, pagelança rural, e etc, etc. Então, ele analisa a pagelança como um sistema de crença e também como um sistema de cura. Como sistema de crença, eu destaco um capítulo que ele aprofunda a análise da relação entre o catolicismo popular e a pagelança. Um dado interessante aqui é que, no fundo, nesse mapa cognitivo, no fundo, na mentalidade desse homem, não está o inferno. O que está no fundo são palácios. Então, esse é um primeiro ponto. O segundo é a dimensão terapêutica da pagelança, que ele retoma para falar da eficácia da cura, que envolve a figura do pajé como um expert religioso e uma liderança comunitária. Né? Enfim, ele vê a pagelança, na expressão dele, entre aspas, como um projeto de vida integral. Quer dizer, não é só uma coisa folclórica, mas para ele é algo sério, né? Um projeto de vida integral. Na matriz lusitana,
é a origem das festas de Santo Padroeiro. Que isto aqui, Amazônia, norte a sul, leste a oeste, é cheio, né? Dentro do nosso campo católico. Festa de Santo Padroeiro, uma das expressões mais fortes da identidade cultural da Amazônia de ocupação mais antiga. Bom, o que eu quero dizer é que a imprensa traduz o que elas são para as comunidades. Onde elas acontecem? Elas são um fenômeno social em que se exprime de uma só vez toda a espécie de instituições religiosa, econômica, jurídica, moral, estética. Quer dizer que elas são um fato social total. E aqui nessa tese, interessante, você tem o ponto de vista nativo para o sentido da festa enquanto prática social de significados culturais. Nós podemos perceber na análise do Isidoro, em primeiro lugar, que o local da festa seja uma pequenina comunidade, a vila, a sede do município, a grande metrópole como Belém, é o ponto de convergência de um intenso fluxo de pessoas que ficam como que presas a uma grande rede de trocas simbólicas que o autor chama de intercâmbio ritual. O que é esse intercâmbio ritual? Esse intercâmbio, que é essa troca, repousa sobre uma cadeia de troca do tipo dar, receber e retribuir. Não é uma troca mercantilista, não é uma troca da cá, da lá. Não, é uma troca a três tempos, né? E também repousa sobre uma lógica do compromisso. O que isso significa? Que cria obrigações referenciadas à coletividade. Mas a festa do santo é sempre algo da coletividade. E os ritos coletivos vão desde a procissão até o torneio de futebol, a festa dançante que se aconteça porventura na festa. Tudo é coletivo, né? A matriz africana, como é que fica? Porque a Amazônia não é uma religião de predominância negra, mas os negros estão aqui desde o século XVII. No século XVII, muito mais no Pará do que no Amazonas, estão os dados, né? No século XVII, eu mesma, e no século XVIII, eu mesma levantei um documentário imenso sobre isso no arquivo, estavam aqui os negros minas. Bom, mas ninguém aqui na Amazônia tem referência sobre casa de culto no século XVII e XVIII, como teve na Bahia, no Maranhão. Então, onde estava a religiosidade desses negros? Bom, um ponto que eu levanto aqui é que esses negros, a religiosidade deles estava na própria esfera da crença do dominante, quer dizer, no catolicismo, nas irmandades. Aí tem toda a história das irmandades do Rosário dos Homens Pretos, né? A ermida que eles construíram, a relação com o bispo Frei Bartolomeu do Pilar e com o governador, que foi uma relação absolutamente suave, né? E até diria de predominância dos negros, porque o sacerdote era empregado dos negros, né? Enquanto os cultos afros de Manaus, eles são muito mais afro-indígenas, em Belém, tudo veio do Maranhão, eles se tornaram mais afro-lusitanos. E aqui, vocês pasmem, em Belém, no panteão, ao lado de Orixá, de Vuduns, você tem o Marquês de Pombal, feito entidade, Dom José, Dom João, do Rei Sebastião, tudo é entidade. Então, eles ficaram absolutamente lusitanos, né? Esse segundo painel, que eu chamei Sacerdote dos Novos Tempos. Quem é que está incluído aqui? Que religiões e que sacerdotes são esses? Então, tem os protestantes históricos, que chegam aqui no século XIX, os afros, por incrível que pareça, a religião os afros, isso eu vou falar, que se constitui como religião mesmo, institucionalizada somente no século XIX, o Santo Daime, lá do Acre, e os evangélicos. Quer dizer, essa é a imensidão desse panorama. No século XIX, quando você olha o panorama, você vê que ele repete a história religiosa do país. Em que sentido? Na passagem de uma sociedade unirreligiosa, que é o século XVII e XVIII, você não tem outra religião no seu catolicismo como hegemônico, e passa para uma sociedade pluralista, né? Por quê? Porque com a República, como nós sabemos, houve aquela mudança profunda da separação, da ligação orgânica que havia entre o catolicismo e o Estado. E aí, no século XIX, permite a fragmentação do campo religioso brasileiro. E o Estado vai se instituir a partir dos princípios filosóficos laicos. E, portanto, aqui no século XIX, a transição para o pluralismo religioso, que se afirma sem ameaçar a unidade nacional. Que antigamente, ameaçar o catolicismo era ameaçar a unidade nacional. Então, a liberdade religiosa é associada aos direitos individuais, torna-se um valor que o Estado laico passa a promover. E aí você vai ter, em lugar de uma religião única, essa grande variedade, essas múltiplas
possibilidade, né? Essa chegada dos protestantes, ela é tensa, não com as igrejas batistas ou luteranas, ou etc., mas com os membros das sociedades bíblicas, né? Então, só para dar o pontapé aqui, a primeira tentativa foi com o missionário da Igreja Metodista dos Estados Unidos, que é o Daniel Kidder, que ele passou pouco tempo em Belém, fez contato com as autoridades e a colônia de língua inglesa. E aí, o que eu acho interessante, quando eu levantei essa história, é que esses cultos, inclusive os evangélicos, eles entram geralmente por Belém e vão embora para Manaus. A impressão que dá é que Belém não acampa tanto, né? Aí eles vão fazer a missão para o Amazonas, para as regiões que estão mais assim a descoberto, né? Mas por que a Amazônia? Eu acho que isso aqui que é o ponto de partida. Se a gente tem que parar, a gente para por aqui. Por que a Amazônia é tão visitada? Então, o Davi Gueiros Vieira, do livro Protestantismo, Maçonaria, Questão Religiosa, ele diz que esperava-se, olha só, nós estamos no período imperial, né? Então, esperava-se uma fragmentação do Brasil com o final do Império. Né? História política. Todos esperavam e espreitavam para reservar sua fatia no bolo. Lembrando que o Brasil, nesse mesmo período, na Europa, a Europa Central, em termos de Brasil, investia no Brasil Meridional, apostando, inclusive, na formação de um novo país, que seria a Nova Alemanha, e que tinha grupos norte-americanos e ingleses que estavam se arregimentando para uma futura posse da Amazônia. Então, eu separei aqui um trecho da carta do reverendo Holden, que diz assim, abre aspas, as épocas revolucionárias nos países papistas são sempre uma boa oportunidade para a introdução do Evangelho. Acho que devíamos tomar em consideração, em nosso planejamento, algo que é mais do que uma contingência. Fecha aspas. E o Dom Antônio de Macedo Costa, que era bispo, escreve uma carta pastoral prevenindo os fiéis contra a propaganda na diocese da Bíblia, que ele, o Dom Macedo Costa dizia que era a Bíblia falsificada. O Holden revidou e publicou no jornal Diário do Amazonas o anúncio de venda de Bíblias com tradução. Aí ele disse, estamos vendendo Bíblia com tradução do padre Antônio Pereira de Figueiredo.